Fala aí, galerinha, meu povinho brasileiro. Aqui quem tá falando é o HPixel Games. Bom, galera, esse assunto vai ser bem rapidinho aqui. Bom, quanto. O que que eu ia falar mesmo, velho? Puta que pariu, velho. Esqueci o que que eu ia falar, mano. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Beleza, galera? Então é sobre o meu banner, né? O novo banner que eu fiz é um banner muito top canal. Então curte esse banner aí, galera. Deixa muito, muito like nesse vídeo que deu trabalho fazer esse banner. E fiquem com ele aí, eu vou mostrar ele rapidinho. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us,